Ontem à noite perdemos contato com o retransmissor de Visegrad. Os sinais emudeceram às 26:00. Mandei equipes de tiro que desde então estão desaparecidas em missão. E agora está nos mandando? O Serviço de Informações da Marinha acha que deslocar uma equipe Spartan é usar erroneamente recursos valiosos. Eu discordo. Comandante? Esse é nosso novo número 6? Cat, leu a ficha dele? Só as partes sem a tinta preta. Alguém assumiu a responsabilidade, senhor? A ONI suspeita de insurreição local. Fizeram uma coisa parecida em Harmony há uns 5 meses. Atacaram um retransmissor para que ficássemos cegos e surdos e depois roubaram 2 cargueiros do Doca Seca. Isso não pode acontecer aqui. Reach é importante demais. Noble 1 quer o retransmissor funcionando de novo. Senhor, deixe comigo. Então vejo você do outro lado. Holland saindo. Tenente. Comandante, senhor. Sou Carter, líder da equipe Noble. Essa é Cat, Noble 2, Emily George 4 e 5. Você vem comigo, Noble 6. Não vou mentir, tenente, mas você está assumindo uma posição que o resto do batalhão preferiria deixar vazia. Quanto a mim, fico satisfeito por ter mais apoio Noble. Só uma coisa, vi a sua ficha, até as partes que os sensores da ONI não queriam. É bom ter suas habilidades à disposição, mas somos uma equipe. Nada desse negócio de lobo solitário. Entendido? Sim, senhor. Bem-vindo, Rich. Escutem, equipe Noble, estamos olhando para um posto de retransmissão que foi atacado a uns 50 quilômetros de Visegrad. Seja lá quem tenha acabado com ele, vai ficar nos conhecendo e depois Cat vai restabelecer o sinal. Pode deixar comigo, comandante. Senhor, por que os rebeldes querem isolar Reach do resto das colônias? Se tiver uma chance, pode perguntar a eles, George. Comandante, perdemos o sinal com o quartel-general. Algum canal de segurança? Estou procurando. Nada. Não sei o que está causando a interferência. Você ouviu, zona morta confirmada. O comando não vai nos fazer companhia nesta viagem. Já estou me sentindo sozinho. Talvez tentem atacar, então mantenha a distância. Sim, senhor. Mantenham o foco. Observem seus setores. Captei um sinal de perigo. Podem ser os soldados desaparecidos. Vamos averiguar. Desça-nos na área. Eu quero você de olhos no céu. Senhor. Vamos, 6. Muito bem, equipe Noble. Espalhem-se. Observem a aproximação. Estrutura ponto 3-4. Parece livre deste ângulo. O sinal está vindo do sul, comandante. Estamos perto. É entendido. De olhos abertos. Achei o sinalizador. Consegue alguma identificação? Negativo, mas é militar. Então, onde estão os soldados? Por que não estamos vendo resíduo de explosivos?
Noble 3, pode confirmar algum resíduo de explosivos na área? Negativo, senhor. Plasma, talvez? Não pode ser. Não em Reach. Sangue no chão. Muito. Muito bem, Noble. Parece que não há nada aqui. Vamos em frente. Fumaça na próxima estrutura, chefe. Circulem pelo oeste e averiguem. Equipe Noble, vocês têm permissão para atacar, mas sejam seletivos. Não é preciso telegrafar nossa presença. Vocês, entre na casa. Sem barulho. Estou logo atrás de você. Líder novo, estou captando sinais de calor na estrutura à frente. De joelhos, agora! Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Pergunte o que estão fazendo aqui. Midgeresh the Kid. Se escondendo, senhor. Tegnab Adir, assom-se-dot e xa-tjor-ladiat. Vizinhos foram atacados ontem à noite. Ele ouviu gritos, tiros, parou ao nascer do sol. Diz que algo nos campos matou o filho dele. Algo? Comandante, estou captando sinais de calor na estrutura diretamente a leste da sua posição. Campo. É entendido. Leve-os de volta para dentro. Osmonton Beffoli, Kering. Equipe Noble, acelerar a marcha. Droga. Conte-me, comandante. O que está vendo? Campo. Temos baixas militares. Dois dos soldados desaparecidos. Parece que foram interrogados. Está uma bagunça. Movimento. Atenção aos seus sensores de movimento. O que foi aquilo? John, está vendo algo? Negativo. Sem leitura térmica. Double 2, bata para o oeste. Voltando! Aqui vamos nós. Estão indo para o porão. Desçam para o andar inferior. Estão sendo atacados. Parece. Plan X. Alerta, Charlie 1. Alienígena. Thank you.
recebendo disparos. Agora vou voltar. Temos que avisar a Holland. Preciso de você no posto de retransmissão, agora. Jeff, estou captando mais atividades ao leste. É entendido, Joe. Estamos em cima. 6 vai de batedor. Atenção!
Capitão! Golpe direto! Thank you.
importante. Vejam mais atividade inimiga a nordeste. Seis e eu daremos apoio no solo. Nos encontramos no posto avançado. Dá um trabalho, Novo. Está tentando sair da onda. Deixamos ninguém para trás. Se vir os soldados, me avise. Líder Novo, vejam possíveis forças aliadas sob ataque ao sul da sua posição. Campo. Estamos sendo atacados. Repito. Mayday, Mayday. 3 Charlie 6. Estamos sendo atacados pelo Scover. Fui ferido. Não posso manter a posição. Precisamos encontrar os soldados agora. Thank you.
Noble, saiba que estou vendo naves de desembarque Covra. Transporte de evacuação, mantenha a distância. 6, mantenha a posição. Abra uma área de pouso. Spartans. Cabo Travis, senhor. 3 Charlie. Neo Coven. Já sabemos, Cabo. Vamos tirar você daqui. Fique sabendo, tem umas bolas inimigas a caminho. Depois de ferir. Recebendo disparo. Atacando! Você está nessa para machucar geral. Fiquem firmes! Atirando! Está acabando comigo! O que você faz? Atirando! Continue atacando! Transporte, área de pouso livre. Evacuação. Afirmativo, transporte chegando. Soldado, entre na nave, rápido. Piloto, fique alerta. Cuidado com o inimigo. Com a fenda ejetor. Thank you.
Para dentro! Vai, vai, vai! Eu não vejo nada. Noble 6, liga a visão noturna. Sala de controle. Vá com cautela. Noble 6, vasculhe aquele corpo. Cadê o resto da sua unidade? Nós nos separamos. Acho que eles não... Pareceu bem ruim no rádio. Muito bem, cabo. Fique onde está. Vamos mandar um cirurgião de combate. Droga. Avaria de plasma. Achei algo. Eu fico com isso, 6. Não é do seu domínio. Tem um vivo aqui. Vamos, saia daí. Niegue! Minha ninen! Niegue! Hajumbique! Tudo bem, não vamos machucar você. George, peguei ela. Fique parada, que eu solto você. Meg, Itvanak. Olha a situação, câmbio! Vamos atacá-los! Inimigo saindo! Aquele cara passou um voto por mim. Permissão para perseguir. Negativo, 4. Fique na entrada. 2, fique com ela. 5 e 6, saiam daqui. Thank you.
Comandante Schumann, esposa de fogo! Atenção! Atingido!
É hora. Atingido! Escapuliu. Isso! Estamos bem. Vai demorar? A pergunta da minha vida. Se a pergunta é quando esta estação vai funcionar de novo, 2 semanas no mínimo. Isso é avaria de plasma. Todos os componentes principais de uplink estão queimados. 2 minutos já é tempo demais. Por isso que eu estou emendando direto nos fios terra principais para ter uma linha direta com o Coronel Holland. Está bloqueando a luz, comandante. Descubra o que ela sabe. Qual é o seu nome? Você mora aqui perto? Anna Van George. Shara. Shara Sepotorozonev. Seu sotaque é familiar. Sopron? Tankari. É seu amigo? Pai. Shine Alone. Sinto muito. Sente por quê? Às vezes o grandão esquece o que ele é. Ela acabou de perder o pai.
Ela precisa de aconselhamento psiquiátrico. Ela não é a única. Parem com isso, vocês dois. Levantem a moça. O corpo fica aqui. Obrigado, senhor. Sinal. Está irregular, mas está aí. Deixe comigo. É melhor não tocar em nada. Não vai querer aterrar este lugar. Estou ouvindo muito mal. Qual é a sua situação, câmbio? Coronel, aqui é o Noble Woom. Não há rebeldes. Os Covenant estão em Reach. Confirmado? Repita, Noble Woom. Você disse Covenant? Afirmativo. É a contingência de inverno. Que Deus nos ajude. Atenção, Kilo 3-3 e Kilo 3-4. A área de pouso está quente demais. Entendido. Doc, fique de prontidão para receber e responder. Sim, comandante. Coordenadas recebidas. Iniciar correção de curso imediata. O serviço de inteligência naval da base Sword se encontra presentemente sob cerco de uma nave Covenant classe Corveta. Dada a natureza delicada dessa instalação, no momento é proibido usar munição orbital. Infelizmente, não consegui dados relevantes das forças inimigas, mas as forças defensivas atuais são insuficientes. A ONI já solicitou a intervenção direta da equipe Noble para ajudar a proteger a base Sword. Muito bem, pessoal. Estamos empacados com essa nave por enquanto. Vamos nos concentrar na infantaria inimiga. Tenho uma ajuda de soldados. Cat-6, vocês ficam aqui. George, Emil, vocês são os próximos. Se preparem. Vamos andando, tenente. Repelir ataque na base Sword. Descubram com quem estamos lidando. Entendido. Somos a sua equipe de ataque. Mata! Inimigos ao norte. Vamos socar umas cabeças, tenente. Thank you.
SWAT. A perna é livre. Câmbio. Vá para o portão principal, leste. Darei detalhes a caminho. Controle SWAT. Veja um localizador de alvo. Algum apoio de artilharia na área? Limitado, mas vamos priorizar a sua necessidade, nada. Algum apoio de artilharia na área? Limitado, mas vamos priorizar a sua necessidade, Matheus.
querendo e vão embora! Thank you.
Espero que o sistema de comunicação tenha um gerador que funcione. Vamos vasculhar a área de refrigerador. Thank you.
O sistema está funcionando. Eu levo a gente na direção certa. Vem atrás de você. Estamos parados agora para a torre. Cat, onde está você? Abrindo o portão agora. Eu pego o relógio. Alfa foi ferido. Fique alerta. Mais rápido. Vamos para cantar. Thank you.
Prepare-se. Lá vem problema.
Continue atirando, eu não consigo. Olhe lá embaixo. Segue atirando. Se ele era um civil de 60 e poucos anos, morreu com uma espada de energia Covenant atravessada no abdômen. Nos atacaram também. Foi logo depois de acharmos a filha de seu cientista, senhora. Ela estava se escondendo. Os elígeres. Fale mais sobre eles. Três passos, Zelda. Um veio perto de nós. Pelo jeito, parecia ser o líder. Zelda, tem certeza? As armaduras tinham a mesma configuração. Força do escudo. Eu dei ordem para não perceber. O objetivo principal era reconectar o retransmissor da estação. Seu objetivo principal? Comandante, você é um fantoche ou um sobata? Senhora? Tem pessoas na Uni, eu inclusive, que acreditam que o Covenant manda equipes elite avançadas procurarem artefatos de valor para a religião deles. De acordo com os sobreviventes, essas equipes são pequenas, ligeiras e quase sempre da classe Zela. Sem dúvida vieram para a estação por causa da abundância de dados de escavação Uni guardados lá. A recuperação de dados não era uma diretiva oficial. Mesmo se soubesse, tínhamos assuntos mais urgentes para tratar. Como alertar o planeta. As últimas anotações de campo do professor Sofato fazem referência a uma descoberta chave mestra. Chave mestra. Não é uma palavra que ele usaria ali na casa. Vamos torcer para que ela esteja no módulo de dados que sua comandante tenente roubou. Get. Antes que pergunte, eu fui alertada ao momento em que você tentou acessar o conteúdo dele. Sempre sou quando a intercepção não autorizada. Esses dados são confidenciais classe 1. Eu poderia mandá-la para a prisão por interferir no meu trabalho. Gostaria de se juntar a ela? Como disse. No momento, estamos sob diretiva de emergência planetária, contingência de inverno. Com certeza sabem qual a punição para a interferência civil no deslocamento das tropas de Sparta. Está me ameaçando, comandante. Só estou dando uma sugestão de leitura, senhor. Vamos andando, equipe Noble. Senhora? Isso é tudo, George.
reconhecimento central se apresentando. 3 e 6 em posição. Está começando a ficar cheio por aqui, Cat. Então, estamos dando a aproximação. Informe qualquer figura ou objetivo cover. Podemos precisar de ação imediata. Entendido. Quando a Cat está no comando, sempre precisa de ação imediata. Toma. Talvez precise disso. Perfura a armadura em alta velocidade. Pode atingir um elite a quase 2 km de distância. Não é barato. Manterei contato. Estão escondendo.